Salve, meus queridos aventureiros do YouTube! Meu Deus, que loucura! É isso mesmo. Não, não estamos na Transamazônica, estamos na Transfordlândia. Olha que doideira. Exatamente isso. A estrada que o Henry Ford construiu para chegar na sua cidade e escoar sua produção. Ou, sei lá, ou só chamam isso aqui assim agora, que chega até Fordlândia. É isso aí. Se você não está inscrito nesse canal, agora se inscreve, velho. Se inscreve, porque tem vídeo todos os dias de segunda a sexta. Isso é muito importante também. A gente está saindo agora de Fordlândia. Se você não viu no vlog passado, dá para conhecer um pouquinho mais essa história dessa cidade fantasma, talvez, aí pelo Brasil. E aí, que Henry Ford construiu em 1929, a gente resolveu conhecer. E a gente está indo agora para essa. 27, mas em 29 também tinha. Não está valendo. Construiu em 1927. Ah, mas aí começou em 27, em 29 estava no seu auge da construção. É isso. E aí a gente está indo agora para Rurópolis novamente, na verdade, que é o trajeto que a gente, ele fica como se fosse intermedia entre Fordlândia e Santarém, que é o nosso próximo objetivo. Santarém a gente vai conhecer agora o Alter do Chão, mas a gente não deve conhecer ainda hoje o Alter do Chão, porque a gente vai chegar muito tarde. A gente já está saindo daqui, a gente demorou, é um trecho de 50 km, cerca de mais ou menos 2 a 3 horas para a gente conseguir fazer esse trecho. Pelo fato dele tá muito ruim, muito ruim mesmo pra fazer. E aí agora a gente vai estar passando esse trecho, vamos para um acesso em Rurópolis, que a gente deve estar já quase sem gasolina, que a Maria ela faz uns 7 km por litro na terra, e é o que a gente vem pegando. E aí depois pra gente seguir sentido Santarém vai ser asfalto. O asfalto parece que bom pra gente chegar até lá, e a gente vai procurar um camping pra se estabelecer, poder trabalhar e poder tirar um pouco desse suador do nosso corpo, né? E comer, porque eu tô com fome, eu gosto de comer. É, eu tô morrendo de fome também. Eu acho que hoje valia a pena uma coxinha no meio do caminho. Talvez, né? Vai que esteja uma coxinha aí bem bonita. Podia ter aqui, né? Coxin Fordlândia. Coxinlândia. A cidade da coxinha que o Mr. Coxinha tentou construir. Imagina, né, gato? Isso aí. Tu ia querer visitar, Peter? Nossa, ia querer me mudar pra lá. Ia ter a fábrica de coxinhas. A farmacoxinha, que era tipo os medicamentos vinham em coxinhas. Ó, que maneiro. Formato de coxinha. É, entendeu? Tipo, ah, vê aí um medicamento pra dor de barriga, uma coxinha. O cara comia uma coxinha e melhorava. Ó, você aí que tem aquela grana parada, não sabe no que investir? Coxinha. Tá lançada a ideia. Meu Quem Deus. Sabe, futuramente, alguns aventureiros podem estar indo desbravar lá Coxinholândia, igual a gente está indo Fordlândia. Não, mas daí não é bom, né? Porque o cara vai ter falido. Deixa pra lá. Vamos embora, aventureiros. Banho! Banho, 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 banho! Segundo, peita. Passar bem naquele do chão ali, ó. Passa devagarinho, devagarinho. Vamos embora. Esses caras estão sacaneando, tá ligado? Porque, tipo, o que aconteceu? A Transamazônica tá sequinha, a galera tá curtindo, papapá. O que eles pegam? Compram os caminhões e jogam água. Daí vira lama, todo mundo fica preso, aí eles batem foto. Ah, Transamazônica, todo mundo morrendo. E é os caras que vão jogando água. Fica de olho, galera, fica de olho. Só que não, tô aliviando a poeira mesmo. Terminamos a primeira fase, voltamos pro posto que a gente dormiu ontem. A baixinha vai ali fazer um xixizinho. E aí também dá uma passada de água no rosto. Depois eu vou também ali. E aí vamos embora, galera. Vamos pegar, agora vão ser mais 200 km. Agora são aproximadamente 4 horas da tarde. A gente tem 200 km agora, mas pelo menos tudo é asfalto daqui de Rurópolis até Santarém. Parece que tem uma ponte só que a gente vai atravessar, que é de terra, o resto tocar em asfaltão direto aí. Como vocês viram, e ali a gente deu uma brincada também na parte ali da Transamazônica que a gente está vindo. Hoje estava bastante máquina, tem uma empresa só, que ela deve ter umas 100 máquinas quase aí na estrada, trampando para fazer essa parte aí do asfalto da Transamazônica. Então é certo, certo mesmo que no máximo em uns 5 anos esse aqui acabou. Acabou, só vai ser Trans Nutella. É o bichão mesmo, né, gatinha? Floresta? É, então, e a gente até ficou na dúvida até agora, viu? A baixinha tá falando assim, nossa, será que isso aqui é proposital ou é às vezes é que acontece e tal?
Mas uma das coisas interessantes é que a gente nunca viu ninguém tentando combater nenhum dos incêndios que a gente passou pela estrada. Então, a princípio, e vai cair um toró, olha lá, gata. Ainda bem que a gente já terminou a transformação. É, agora a gente só tem asfalto, não, mas é aventureiro, dá muita sorte. Olha só, tá vindo uma ventania. Meu! Me ceguei, um negócio no meu olho. A baixinha tá cega, calma, galera. Não, tudo bem? A sopra aí! É sopra! Tá preto aqui em cima, Pita. Tô nem aí, já saí da Transamazônica. Só atenção na estrada porque tem umas crateras aqui, galera. É, tá a estradinha de asfalto, asfaltinho bom, mas tem uns buracão. Meu Deus, a gente já passou por um que entrava a Maria dentro. Achei que a gente tava vindo de longe aqui, parecia uma cena de terror isso aqui. Tipo, a gente vindo, meu Deus, o que que é isso? É fumaça, não sei o que. Cara, isso aqui é uma... É um vapor? É um vapor, assim, eu ia falar uma neblina, assim, mas é um vapor que tá vindo. Não sei se é a umidade da própria floresta. É neblina, ou é, é, então, ou o vapor do próprio asfalto também levantando, porque... Mas tá no meio das árvores também, não é do asfalto. É, então. É uma neblina. Que maneiro, faz muito tempo que a gente não pega um lugar tão úmido, né, baixinho? E quando pegava neblina assim, era serra, frio, né? E tá friozinho aqui, tá batendo um friozinho bem gostoso, tá até por sinal. Tá fresquinha. Mas olha só. Curioso, né, gato? As mudanças climáticas que a gente passa pelo Brasil inteiro. É. Uma seca, um pó. Pior é a gente achando que era fumaça. É, então. A gente estava chegando aqui ao Ter do Chão, eu tinha tentado dar uma olhada na internet em busca dos campings e tal, e eu tinha visto num dos campings que eu achei apologia às drogas. É mais ou menos assim. Não é as drogas, é a maconha. É, as maconha. Aí o pessoal, maconha liberada e ninguém nunca aí, viu. Aí até eu falei pra baixinho, falei, olha, eu acho baixinho que tem. A gente pode encontrar roots. Vários lugares do Brasil, várias praias, lugares são roots, não tem nada a ver. E aí é exatamente isso que a gente chegou. Só que. É bem forte. Não sei direito, é porque a gente chegou à noite e chegou direto no camping. Esse camping que a gente tá é bem roots. O pessoal bem rasta, bem legalize, bem de boa. Sim, não, tava fumando, não tem problema nenhum, estão ali na deles. A gente não tem preconceito nenhum contra as pessoas. A gente só não é da mesma... A gente não só, é adepto a esta filosofia. A gente só tá jantando e não tá ali fumando, depois a gente vai. E a gente tá fazendo a nossa jantinha, então não tem problema nenhum. Só que... Deu sei lá, é, só assustou só um pouco. Só não era o que a gente esperava, vamos dizer assim. É. E aí amanhã a gente vai ver direitinho. Porque tem mais campings aqui na cidade. Ficou bom, Otto? Bom. Não é um molho bechamel. Que tu esculachou tanto, meu molho bechamel. Mas a gente vai ver. A gente não sabe direito se a região é roots ou se esse ponto onde a gente tá é roots. Mas eu acho que é assim, que é um... Reduto. Um reduto, é. Igual alguns outros que a gente já passou, Itaúnas... Trindade, alguns lugares assim que a gente já passou e que é legal, a vibe é boa, a galera fica bem tranquila, as pessoas deixam as coisas abertas, assim, bem tranquilo mesmo. É uma vibe gostosa. É só uma outra filosofia. Mas a gente vai ver direitinho, até porque aqui a gente tá no sol também e tá um pouco caro pra gente, por não ter estrutura no camping, tem um banheiro pra todo mundo e tal, então é um camping bem pequeno, assim, bem mal estruturado. Mas então, ele tá numa localização privilegiada, esse que é o grande detalhe. É isso aí, vamos juntando aqui agora, vamos descansar, vamos embora. Segue a aventura. A minha mãe é mãe solteira. Agora de manhã cedo, eu e a Baixinha tiramos um cochilo, então, e a gente tá num campinzinho. Aqui do lado do camping tem uma coisa muito doida que eu nunca tinha visto, na verdade. Quando a gente chegou pra cá, a gente viu que tinha redário, camping, estacionamento e redário. A gente ficou olhando, meu, o que é redário, será? Redário é exatamente isso. Os campings aqui da região, eles têm um espaço onde a pessoa pode colocar sua rede e só dormir. Em vez de colocar barraco, alguma coisa nesse sentido, você só traz a sua rede e pode ficar. E o Ter do Chão tá ali, ó, galera, olha que maneiro. Olha lá, tá lá a pontinha aparecendo de Alter do Chão, tá vendo? A parte da areia ali, ó, que
começa pra lá e faz aquela ponta enorme. E a gente tá bem pertinho então de Alter do Chão pra conhecer aqui hoje. É, baixinho, estamos acordando cedo, a gente deve ir ali, dar um pulo pra lá pra conhecer. E aí depois a gente vai ver o que vai acontecer pra frente. Vamos embora. Nossa, ninguém para, velho. Você pode pagar. Vou ver se eu coloco ela pro outro lado, então. Vai, tenta. Cuidado, hein, baixinho. Vai, não, pode ir. Vai devagarinho. Não, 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 não. Vai devagarinho. Eu peguei uma amiguinha. É minhas amigas. Tadinha. Ai, que coisa mais linda. Ai, meu Deus, sou bonita. Pedindo peito. Meu Deus, parece tu, baixinho. Olha ali, tá deitada se arrastando no chão. Nossa, mãe do céu. Ei, aventureiros do YouTube, voltamos aqui com atualizações VMA. Depois de salvar uma preguiça. Bom, vamos só fazer um negócio aqui, uma adenda aqui bem especial pra todo mundo. Eu e o baixinho, a gente acabou não ficando ali no campo, e não era por causa da galera, não era por causa nada, porque a gente também não dá muita bola por isso. São alguns fatores. Primeiro, sol. Era muita gente. É, era a Kombi, pô, ia fazer um outro. Esse fator. É o fator mais importante, é. Eu acho. Sol. A Kombi ia ficar no sol, a gente não ia conseguir trabalhar direito lá. Daí a gente elas até tinha oferecido, ah, não, você pode ficar lá, mas daí você ficava num computador com 30 pessoas em volta de ti rodando no teu lado. Não dá, não se trabalha assim, é impossível. E as pessoas perguntando um monte de coisa pra ti o tempo inteiro. Segundo, a gente só tinha um banheiro lá. Um banheiro. Eu e o baixinho, a gente acabou tendo que, de tanta gente que não ia lá e não conseguia saber quando o banheiro tava livre, a gente tomou banho na ducha externa. Eu tomei banho primeiro, depois eu fiz uma cobertinha assim, topei a Vanessa e ela tomou banho. Então, sabe, ficou bem complicado nesse quesito lá. Tinha umas 25, 30 pessoas compartilhando um banheiro só. Banheiro então, só. Isso é bem complicado. E compartilhando tudo, cozinha e coisa e tal. Então, tá, era muito pouco espaço pra muita gente que tava lá. O lugar era pequeno. É, e por último, é porque se a gente fosse ficar lá também, parece que agora nesse final de semana ia ter um festival. Que ainda ia dar mais gente lá dentro. Iam botar 100 pessoas lá dentro. E esse camping tava no miolo do festival e era aniversário da proprietária do camping. Então, que ela ia fazer uma fogueira lá no meio do campo. Uma fogueira e tava falando. Ia ser legal. Tipo assim, pelo engajamento da galera ali e tudo mais. Só que o problema é que a gente não pode ficar 100% curtindo. Não, não, não. Peraí, gata. Pode ser legal ainda. A gente ainda pode ir lá voltar e participar do aniversário. Porque a mulher fez o aniversário aberto. Ela convidou a gente. Ela convidou. Não que a gente vai estar lá no meio do aniversário dela com a Kombi, com todo o nosso negócio. Isso lá. É complicado. No meio lá, imagina, 100 pessoas em volta da gente. Bom, em resumo, daí acabou falando, não, não dá. E aí, por último, também foi ele que tava cobrando pra gente R$40. Eu acredito que ele olhou pra nossa cara e cobrou o preço que ele queria. Foi mais ou menos isso. Bom, aventureiros, estamos eu e a baixinha aqui agora. Vocês já podem ver que a baixinha já está no modo preguicinha, já no lugar dela agora. Depois de salvar a preguiça, ela virou uma preguiça agora. Acho que ela me contagiou. Não, é você que contagia as preguiças mesmo, baixinha. Você é uma preguiça ambulante. E é isso, galera. A gente acabou ficando aqui, então a gente conseguiu um lugar bem legal. Vai dar menos de R$40. Considerando que a gente estava pagando R$40 a diária num camping, socado, com um banheiro para umas 30 pessoas. Sem sombra. Aqui a gente tem um banheiro privativo, ainda tem a cozinhazinha. O que dá para usar? O carro está embaixo de uma sombra e só tá a gente. Isso é uma dica bem importante, às vezes, para viajantes, né, principalmente. Não, pra quem tem férias também, só que daí o problema é que às vezes tu vai ficar muito tempo gastando nas tuas férias. Ah, e quem tá de férias, às vezes quer um pouco mais de conforto também. Aqui, tanto que a gente acha que não vai nem dormir ali no quarto, a gente vai dormir no carro, mas a gente tem um banheiro privativo, a gente tem uma geladeira boa ali dentro, então... A gente tem um fogão que a gente vai poder usar, a gente comprou um monte de fritura daí pra fazer. Explodir tudo. É, comprou um forno também, então a baixinha vai ver se faz uma lasanha, algumas coisas de forno. Lasanha também. Não. Não? Não. Ai, droga. O que comer lasanha? Pizza. Pizza sim. É. Vou fazer pão, eu acho. É isso aí. E é isso aí, aventureiros. Conseguimos.
um objetivo concluído. Então hoje foi um dia, na verdade, de objetivos, bastante coisa. Acho que é mais um conteúdo para vocês de aprendizado, de estrada, que é diferente. Às vezes quando a gente vai buscar alguma coisa de férias e coisa e tal, a gente vai sempre atrás de hotel e coisa e tal. E às vezes a gente consegue alugar uma casa mobiliada pelo mesmo preço, se não, quiçá, mais barato. Tanto que agora a gente conseguiu mais barato que um camping, né, Pi? É, e outra novidade também é que a gente agilizou a questão da balsa, né? Ah, é exatamente isso. Então deu tudo certo lá em Santarém também. A gente conseguiu conversar com o pessoal da balsa. E a gente ia pagar R$1.500 com aquela agência que deu aquele rolo e a gente fechou agora por R$500 o carro, mais R$100 por pessoa de travessia também. Então vai dar R$700, a gente só não confirmou ainda, mas eu acho que a alimentação é inclusa ainda para nós dois. É, a gente tem que ver isso lá na balsa, mas quando a gente ligar a gente vai confirmar. Enquanto a gente estiver aqui, a gente vai estar visitando várias coisinhas aqui em Outdoor do Show e compartilhando com vocês. Exatamente. Eu vou dormir algumas horas nessa rede durante o dia, vou dormir várias horas durante a noite lá dentro do carro, talvez eu tire um cochilo ainda algumas horas ali dentro, talvez eu pendure essa rede lá naquela árvore e tire algumas horinhas de cochilo também e eu vou aproveitar para cochilar um pouquinho. Então, o Altero do Chão, a baixinha vai ser todos os vídeos dela numa rede deitada. Olha eu visitando. Nossa, a praia, né? Bom. A baixinha no fundo. Tá babando. Tudo bom, tudo no outro, a baixinha no meus ombros. Oh, não, eu tô visitando aqui a baixinha atrás. Quem é bem antigo no canal sabe disso, mas eu sou muito do Minhoca. Quando muito a gente, preguiça, é isso que tu é. Quando a gente trabalhava, vamos dizer assim, normal, igual vocês, a gente chegava final de semana, sexta-feira, a gente adora cozinhar, então a gente fazia um rango, aí beleza, a gente ia dormir na sexta-feira. Aí eu passava sábado inteiro e domingo inteiro, tipo, dormindo, só acordava, tomava um banho, ia lá, fazia uma comida, comia, aí dormia de novo e eu passava o final de semana inteirinho dormindo, tá vendo que eu horrorizado. Exatamente isso. Ô, Pita. Oi. Você falou que a parte boa da aventura de volta ao mundo é não precisar mais limpar banheiro, Pita. É, faz parte. Você tá dando um trato aí na nossa nova casinha, Pita. É. É bom, né? Você se sentir um pouco mais à vontade. Nossa, mas aqui tá com cheiro de combustível, Pita. Nossa, o tio é doido. O tio pegou uma garrafa de cloro e botou aqui no banheiro e falou, isso aqui é cloro, podem usar. Aí eu peguei, o que no chão era gasolina, com sei lá o que dentro.